Fala aí galera, beleza? Aqui é o Michel do MH Studio. Eu tô aqui com o Douglas Carvalho, meu camarada. E hoje a gente vai conversar sobre como que a bateria do seu instrumento ela influencia diretamente no sinal, beleza? Então o Douglas ele vai falar o que tá acontecendo com a gente. Na verdade aconteceu comigo no estúdio esses dias. Eu tava fazendo um dedilhado e começou a dar distorção no meu dedilhado. E aí eu comecei a ficar preocupado, achar que podia ser problema no meu preamp do meus captadores, que podia ser parte elétrica, fiquei desesperado. E aí é isso que eu conversei aqui com o Douglas e falei, cara, tô desesperado. Foi aí que ele me falou que poderia ser a bateria. Então eu tô aqui com ele pra gente fazer um teste pra ver se realmente é a bateria. A gente vai trocar aqui pra vocês em tempo real e ele vai falar um pouco sobre como que a bateria afeta diretamente o sistema ativo. Beleza, galera, tocar um trechinho aí. Perceberam que a guitarra tá com um som meio crunch, né? Como se fosse a distorção de um amplificador valvulado. Mas não, ali tá no clean, era pra estar saindo limpo esse som. Naturalmente, as pessoas acham que é pré-amplificador, os potenciômetros ou até mesmo aterramento do captador ativo, mas não. Isso é um problema da bateria que acaba a carga dela, não podendo manter, né, o pré-amplificador do instrumento. Fala aí, amiguinhos do YouTube! Vamos lá trocar a bateria que vai ficar show a guitarrona, hein? Vamos lá! Podem perceber, a bateria tá dando 1 volt. 1 volt, cara, é tensão insuficiente para poder manter o pré-amplificador da guitarra. E com isso gera ruídos, o crush, né? Cada pré-amplificador responde diferente, entendeu? Agora vamos pôr a outra bateria nova. Fala aí galera, essa daqui é a bateria nova, tirada da embalagem, já tá caindo pra dentro da guitarra, ó. Podem perceber que ela já dá 9.16 volts, né? Você vê, ah, porra, 9.16.20 não é maior, não vai zoar? Não, não vai zoar, porque ela tem uma tolerância, o pré-amplificador, entendeu? Ela trabalha com outras voltagens, 16 volts, ela varia, depende de cada pré. Então vamos colocar ela na guitarra e vamos testar. Agora eu vou testar a guitarra e vamos ver o resultado aí da troca de bateria. Então, amigos do YouTube, vamos fazer o teste agora, já trocamos a bateria. Então confere o som aí, como ficou. Perceberam que o crush sumiu?
Então, por causa de uma simples bateria que não segurava carga. Então, galera, se inscrevam no canal aí do MH Studio. Não esquecem de deixar aquele like maroto. E é isso aí. Vamos fazer novos testes, dar novas dicas com equipamentos baratos pra galera aí que não tem condição de comprar equipamento gringo. É isso aí. Valeu!